Fala galerinha, aqui é o Romário trazendo mais um vídeo para vocês da FEG Token, meu comprador de macaco louco. Eu sou o Romário, vim trazendo mais esse vídeo para vocês da FEG Token, galera, que está em uma situação muito complicada também, está no ranking 3000 aqui no CoinMarketCap. No momento desse vídeo está valendo 16,18 com a queda de 5%, está com seu valor de mercado de 69 milhões de dólares. Um volume de 1.750.000 dólares, muito baixo seu volume, porém ela se encontra num ponto maravilhoso para o investidor que gosta de alto risco, que gosta de deixar lá 50 reais, 100 reais lá no token e ver isso virar 500, 600 reais no futuro. Eu sou o Romário, venho trazendo mais um vídeo para vocês sobre análise de criptomoedas, falar um pouquinho do projeto. Aproveita, deixa seu like, inscreva-se no canal, compartilha esse vídeo. Seu like é muito importante para o crescimento do meu canal. E lembre-se, nada que eu falo aqui é recomendação de compra ou de venda, tá, pessoal? A FEG Token tem a sua DEX, que está em modo beta, está sendo construída ainda, tem apenas a ROX aqui no momento. Já foi testada outra criptomoeda e assim eles vão dando sentido à coisa, tá? Eu acho excelente projeto a criptomoeda FEG Token. Gostaria que vocês se atentassem também a esse outro projeto que faz parte do ecossistema da FEG Token, que é a Grafene 2FA Crypto Wallet, que é desenvolvida pela FEG Token, que para mim vai se tornar uma das melhores carteiras de criptografia do mundo. Dizem que ela é infalível para roubo por causa do seu 2FA, e eu acho isso fantástico. Não demora as outras carteiras tentarem copiar elas. Para você ver a confiabilidade no projeto, eles deixaram 100 mil dólares parados dentro da carteira para ser hackeada. Quem hackear tem direito a esses 100 mil dólares. O endereço da carteira está aqui. Você, amigo hacker, que quer tentar dar uma bombada aqui na grafene.com, fique à vontade, tá, pessoal? Fale um pouco da beta, da DEX, da descentralizada da FEG Token. Fale um pouco da sua carteira, né, da sua wallet. E agora vamos para o preço da FEG Token. Bitcoin 31.500 dólares subindo no momento desse vídeo, o que para mim é maravilhoso. Pessoal, eu sempre começo meus vídeos falando do semanal, porque o tempo gráfico maior é o que manda. E o tempo gráfico aqui está mandando, e está mandando muito, tá? FEG Token chega a seu preço de abertura, onde ela já segurou uma vez e vai tentar segurar novamente. O preço que ela se encontra agora seria o último suporte dela. Daí para baixo eu não tenho mais parâmetro, tá? Para parametrizar nada. Esse é seu último suporte. Vou colocar no diário para o comprador que quer arriscar alguma coisa na FEG Token. Ele tem sua chance, né? Tem até uma métrica aqui diferente, tá dizendo que tem um fundo. Ah, tá, é o fundo do zero. É sua última chance, o cara que quer pegar, tentar pegar o melhor preço. Suponhamos, pessoal, vou voltar aqui para o tamanho normal para melhorar para vocês. Suponhamos que você compre hoje 25 dólares de FEG Token, dá aproximadamente 20 reais, tá? Caso ela corte um zero, você ganharia 249 dólares. Caso ela corte dois zeros, você ganharia 2.492 dólares, investindo apenas 100 reais. Isso é provável, Romário? Vamos analisar aqui agora o que eu estou falando. Nós estamos no 14, certo? Ela no futuro já chegou a cortar um zero no semanal. Então, só ir até o topo histórico, você já tem o seu zero aqui. Só ir até esse topo aqui, você já tem o seu zero, tá? Então, nesse topo aqui, você já tem os seus 1000% de valorização. Para cortar dois zeros, eu acho mais difícil. Mas o cara que é otimista, eu pegaria
uma entrada aqui. Entenda bem, eu estou te falando que desse ponto que o preço se encontra até esse topo aqui, você pode valorizar 1000%. Mais ou menos, quase 1000%. Se eu ajustar aqui bem, do ponto que está, acho que dá 1000%. Ó, 886% aqui, ó, ajustadinho. Vale a pena o investimento? Vale a pena. Vale a pena. Eu vou falar para vocês, eu vou comprar R$50 de FEG Token para ver o que acontece. Para mim, o longo prazo é o que importa. No diário e no semanal, não temos reversão de compra nem de venda. Só tem venda no mercado. Se o Bitcoin não reverter, pode ser que ela venha buscar novos patamares para baixo. E aí você vai perguntar, aonde, Raumaro? Caraca, bicho, eu acho que ela vai para casa dos satoshis, tá? Da casa das centenas dos satoshis, porque é a última casa que tem do dólar, tá? Então vou esperar uma definição do mercado, não vou traçar Fibo. Se você for analisar, deixa eu ver se tem um alvo aqui de Fibo já batido. Ó, o 100% de Fibo aqui é perdendo um zero, 889 desse pivô aqui que se formou e tá indo, ó. Tá parado no 61.8 de Fibo. Lembre-se, não estou dando recomendação de compra ou de venda do ativo, é porque a situação do ativo que está bem complicada, mas é um excelente projeto. Eu aportaria aí uns R$100, R$50 por aí. Eu acho que eu vou acabar comprando mais 50. Eu já tenho FEG Token na carteira, tá, pessoal? Vou botar mais 50 na carteira e ver o que dá. Papai aqui não é rico, papai aqui é uma pessoa normal, então eu compro só todo começo de mês algumas coisas. Vou fazer outras compras também, mas aqui a FEG Token, como é para longo prazo, eu já posso acabar comprando hoje. E é isso aí, amigo investidor. Para quem quer ver o seu token se valorizar muito, vai precisar da reversão do Bitcoin. Tá, sofreu demais aqui a FEG Token com os preços do Bitcoin. Caso o Bitcoin continue caindo, a FEG Token pode sofrer bastante. Caso o Bitcoin continue subindo, pode ser que ela tente se recuperar e o cara que gosta do curto prazo consiga uma valorização até a média de 100. Até a média de 100 períodos, consiga uma valorização muito positiva, tá? Porque se ele chegar, um cara que está comprando aqui e for buscar a média de 100 períodos, ele já consegue 100% do seu investimento, tá? Quem gostou da minha análise, eu sou o Raumaro, vou ficando por aqui. Aproveita, deixa seu like, inscreva-se no canal, compartilha esse vídeo. Seu like é muito importante para o crescimento do meu canal. E lembre-se, vai devagar com o mercado, que o mercado não está para peixe. FEG Token ainda continua em sua tendência de baixa. Não foi recomendação de compra nem de venda. E fui, galerinha. Aquele abraço.